momento de integração e de partilha bastante interessante, porque nesse mundo que nós vivemos de disrupção, foi muito interessante ouvir as opiniões e as colocações, inclusive boas práticas, tanto do pessoal de tecnologia como do pessoal das humanas. Foi muito enriquecedor esse momento onde nós trocamos experiências e conhecimentos. Queria agradecer mais uma vez ao Grupo UNES, aqui hoje a gente poder estar discutindo sobre o evento, sobre um tema que incomoda e está incomodando muito alguns gestores, principalmente a nossa empresa, sobre esse uso das redes sociais, das novas tecnologias com os colaboradores. Foi um evento que a gente pôde colocar nossas dores, conseguimos escutar muitas boas práticas de empresas e serviu de muito aprendizado e a gente pôde contribuir também um pouco para o sucesso do evento. Eu gostaria de agradecer o UNES pela oportunidade de participar de um evento como esse. Essa integração entre pessoas de diversos setores, entre grupos de RH e de TI, isso é fundamental para o desenvolvimento das nossas empresas e da economia como um todo, né? Essa visão que o UNES tem de formar profissionais do mercado e de desenvolver e trazer a visão sistêmica para as pessoas é algo que a gente precisa e é algo que faz a diferença na nossa região aqui.